Fala Galácticos, tranquilos? Eu sou o Drank e, gente, é o seguinte, eu já estou aqui para trazer para vocês um vídeo de Minecraft Addon. Minecraft, nós estamos aqui hoje no Naruto Addon Guerra, tá ligado? Nós estamos aqui para trazer um episódio de Naruto, que é um Minecraft aqui no celular, já falei de PC, mas Minecraft Bedrock, Minecraft PE, tá ligado? Então, gente, no último vídeo vocês viram que a gente conseguiu fazer o nosso Sharingan e o nosso Byakugan. Então hoje a gente conseguiu fazer o Karma, tá ligado? A gente conseguiu, já tem um Karma aqui, ó. A gente tem um Karma, tá ligado? Então vamos pegar nosso Karma aqui. Karma não, Jougama, falei errado, desculpa. Então nós temos aqui agora nosso Jougama, velho, olha aí, ó. Olha como é que o pai tá, mano. Então hoje vamos fazer o quê? O nosso Mangekyou Sharingan, velho. A gente tem que abrir Lucky Block, porque se a gente abrir Lucky Block, a gente vai conseguir itens bastante poderosos, como o Maçã do Cap, entre outros. Então, mano, vamos começar abrindo bastante Lucky, porque se vir Lucky Block boa, a gente provavelmente não vai vir. Deixa eu botar minha armadura aqui, mano, senão não é. Vou botar a armadura aqui. Aí, pô. E, mano, se eu conseguir uma armadura muito... Se eu conseguir uma espada muito boa, tá ligado? Tipo, pilhagem ou maçã do cap, vai ser um negócio muito bom. Mas, gente, opa. Ufa. Quase, hein? Quase, mas vamos que vamos, galera. Não desista, mano. Comente aí, Team Drank, gente. Vocês querem que eu ganhe? Comente aí, Team Drank. Opa, isso aqui é bom. 8. Isso aqui é bom pra quebrar armadura, mano. Isso aqui é bom pra quebrar armadura, ó. Ó, ó. Aqui o bagulho é combo, aqui o bagulho é mais bem mais rápido, velho. Então, Mariana, deixa eu ver qual modo a Mariana tá. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui é o Nen? Aqui é o Nen? Deixa eu ver como é, qual o modo que o Nen tá, velho. Deixa eu ver, olha pra mim, Nen. Olha pra mim. O cara não vai olhar. Ah, tá sem nada, mano. Tá sem nada, cara. Tá sem nada. Tá. Precisa de cap, velho. Precisa de cap, porque Capiroto vai dar uma vantagem extremamente boa pra nós, velho. Então, cara, eu não vou ficar meu vídeo todo abrindo Lucky Block, então eu vou abrir essas Lucky Block aqui em off, gente. Eu vou dar um corte e quando eu acabar de abrir elas, tá ligado? Eu volto aqui com vocês. O cara está fazendo missão. O cara está fazendo missão. Entendi. Opa, opa, opa. Julgamento, julgamento, velho, julgamento. Tá, então, gente, eu vou mostrar pra vocês os itens que eu consegui no meu último vídeo, tá ligado? Barra esse aqui, porque quando acaba o vídeo do... O meu vídeo é uns 10... quando acaba o meu vídeo, eu tô nos 10 minutos do pessoal, tá ligado? Então, tipo, o pessoal grava 20 minutos, eu gravo 10, tá ligado? Porque, eu não sei, eu não gosto de gravar vídeo muito longo, porque o PC demora a renderizar os vídeos, tá ligado? Então, eu gravo o básico, sabe? Então, gente, olha, eu vou mostrar aqui pra vocês os itens que eu consegui enquanto os caras terminavam o vídeo. Então, foi isso daqui, ó. Ó, ó. Byakugan, Sharingan... E aqui nós temos chakra, concentração. E aqui tem chakra também, que eu falei errado. Mas vamos jogar os itens fora que a gente não irá usar. Como isso. Isso, isso, isso. Isso aqui é bom. Isso aqui pode ser bom. Isso aqui não, pode jogar fora. Mano, de recente vai jogar tudo fora, véio. A gente não vai usar nada disso. Nada disso a gente vai usar. Ó, joga aqui, ó. Agora vai guardar isso daqui aqui, ó. GG. Agora é só a gente ficar com isso aqui na mão e ir pra cima dos negócios, velho. Tipo, o que eu falo negócio é tipo, vamos supor isso aqui. A gente pode matar que pode ser bom. Eu não sei se quantos tapas a gente leva. Ligado, ó. Opa, dois tapas. Dois tapas. Pra quem não ganhava nada ontem, hoje já tá como, gente. Então vamos fazer nosso Mangekyou Sharingan, tá ligado? Ou nosso Tenseigama. Não sei como é que faz Tenseigama, não tenho a mínima ideia. Também. Então deixa eu pegar aqui nosso chakra. Isso aqui, isso aqui, e vamos de isso aqui. Acho que é isso. Deixa eu ver como, deixa eu ter uma base aqui pra ver como é que faz o nosso Mangekyou Sharingan. Eu acho que o Mangekyou Sharingan é assim, velho, ó. Se eu não me engano, a gente tem que fazer uma volta assim, ó. Ó. Deixa eu ver. Opa, opa. Mangekyou do Madara, velho. Deixa eu trocar esse modo aqui. E olha aqui, Ney, né? Olha aqui, ó. Ó, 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 ó. Olha pra você, ó, ó. Vem aqui e toma. Mangekyou do Madara, papito. Cê é louco, papai. Então agora nós tá com, mano, nós tá com vários modos. Deixa eu guardar esse modo aqui no baú. E, mano, a gente tem que fazer um modo mais forte. Como Karma, talvez? Karma pode ser bom, não sei, velho. Karma não sei se é bom. Comente se o Karma é bom, gente. Se vale a pena fazer o Karma, acho que não. Olha, estou com bastante chakra ainda guardado. Então o foco vai ter que ser o quê? Byakugan. O foco é Byakugan, mano. Byakugan vai ter que ser o foco. Então, ó, deixa eu vir aqui. Deixa eu ver se isso aqui vai fazer alguma coisa. O que que adianta fazer isso aqui, ó? Aqui é o Jougan. Jougan eu já tenho. O Jougan eu já tenho. Jougan tá aqui. Ó.
Jogan já tem, então precisa de um Tensegan. Mano, Tensegan, uma que eu falo. Mano, não sei, velho. Rinnegan, como é que faz? Eu não faço a mínima ideia, porque eu nunca fiz o craft disso aqui, velho. Eu vou tentar ir de base pro nosso. Sei lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Falta um 2. 2, eu tenho quanto chakra? Nossa. E o Inei me matou. Olha isso. Ainda bem que ele não me levou nada, né, velho? Ainda bem que ele não me levou nada. Se eu tivesse alguma coisa, até ia, mas o cara viu que não tinha nada. Então o cara levou só a minha. Nem meu modo ele levou, o cara não levou nada. Exatamente. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui algum modo. Ah, ele levou meu chakra. Levou meu chakra, tá. Então vamos ver aqui. E gente, foi. Foi. Ele não me mata, velho. Não me mata. Olha isso, galera. Vou pegar aqui, ó. Vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim. E se nós fazer nosso. Nossa, nós vamos fazer o Tensegan agora, velho. Vamos. Não mata a gente, não mata a gente. Ué, esqueci de algum? Ah, tem outro aqui. Ué! Ah, bugou! Não creio. Como assim? Nossa! Vou dar um modo pra ele. Alguma coisa pra ele útil. Toma aqui. Toma aí, isso. Mano. Fora isso. Tenho só isso aí, velho. Pra você. Só isso. Te botei no jogo, né, Rony? Tá. Fora isso, não tenho mais nada pra você, mano. Sério. Aí. Vamos agora. Vamos agora pra cima do Lili. Vamos. Mano, provavelmente, tipo, não vai dar aquele PVP, tá ligado? Então, deixa eu ver aqui rapidão onde tá ele. Mas, mano, a gente conseguiu quase fazer o Tenseigan, mano. Vocês têm noção que faltou dois. E quando eu tirei e bugou, mano, isso poderia mudar. Nossa, eu tenho muito azar, velho. Mano, eu ia matar o menino muito fácil, velho. Ia fazer o Tenseigan. Nossa senhora, mano. Que treta, velho. Cadê você? Inê, deixa eu procurar esse cara, mano. Tipo, pela minha dúvida, ele deve estar por trás da vila, tá ligado? No fundo, assim, ou não. Não sei. Deixa eu ver. Vamos procurar ele. Rapidão. Opa, começou a chover. Começou a chover, quer dizer que vai dar bom. Calma aí, vem. Vem, Inê. Deixa eu ver. Ali, ó. Tem um ali. Tem um ali. É o Danit. É o Danit. Oh, nem. Aqui, ó. Tá. Calma. Oxe, nem vou PVP com você, velho. Oxe. Tá, então, mano, não sei que eu vou procurar. Nem, já que o Inê não tá aparecendo. O jeito vai ter que ser nós, tipo, que fazer alguma coisa útil, né, mano? Porque. Enquanto os caras vai terminando o vídeo deles, eu vou terminando. Oi. Volta aqui. Ué. Vamos lá ver o que esse cara quer. Mas enfim. Enquanto os caras terminam o vídeo dele, eu vou terminar o meu. Enquanto isso o mapa estiver aberto, a gente vai vendo, mano. Fala tu. Ah, o cara me deu um chakra. Um chakra, mano. Perdi tudo. Nossa, eu tô muito bravo com isso, velho. Mano. Isso me deixou bem triste, velho. Caraca, mano. Bugou, velho. Isso é muito bugado, velho. Mano. A gente vai fazer nosso. Ah, mano, eu tô triste, gente. Mano, não tem nem como começar, mano. Mas eu vou fazer isso assim, gente. Ó, vou terminar o vídeo por aqui. Muito obrigado por todo mundo que assistiu. Beleza? Manda um beijo. Até amanhã, às 1h e às 6h. E fui.